Eu comprei essa skin de USP com 4 adesivos holográficos da Cloud9 pra usar no CS2. E eu gostei demais dessa skin, tanto que eu quero fazer outros crafts em skins do meu inventário. Quero aplicar alguns stickers. Essa daqui eu acabei comprando, por isso que eu não fiz vídeo e não mostrei pra vocês. Ela já veio com esses stickers assim. Eu comprei lá no mercado da Shein no Buff. Eu tinha vendido uma USP em stream sem adesivos e peguei essa que tá muito mais legal. E no momento essa é a Glock que eu tô jogando, tá? Eu vendi a Glock Fade que tinha dignitas e tals, porque eu tô cozinhando algumas novas skins high tier no meu inventário e eu precisava levantar dinheiro. Então eu tô com essa skin bem baratinha pra Glock, mas a gente vai transformar ela hoje. Apesar de ser uma skin relativamente barata, eu peguei ela com um float muito bom de 0.002 e um desgaste quase que inexistente em alguns pontos aqui que são bem importantes, tipo aqui na ponta da skin. E pois bem, tem alguns adesivos que eu tava considerando pra esse craft. Um deles a gente vai pegar agora, que é o mouse. Adesivos de anti-warp também eu acho que ficariam bons. A gente vai escolher agora, tá? Qual adesivo colar nessa skin. Eu tenho algumas ideias, pelo menos 4 stickers que eu tinha pensado. A última escolha aqui, que eu na verdade não queria gastar esses stickers, mas talvez ficaria bom também, seria o Luminosity Game. Vamos testar e aí a gente descobre. O mais provável de eu fazer craft, que eu já vou começar com ele, é o Copenhagen's Flame holográfico. Eu queria colar 4 desse sticker aqui nessa skin, porque eu acho que fica uma temática muito boa de fogo e gelo. Na realidade, fogo e água, né? Porque a skin não tem nada de gelo. Mas esse daqui é a minha primeira escolha. Como eu não tenho certeza, vamos olhar como é que ficaria esse mouse holográfico. Esse aqui também é um sticker que eu tava considerando usar pra fazer um craft nessa Glock. Ficaria bom, mas eu acho que não tão bom, sei lá. Meio difícil decidir porque só tenho uma chance, né, mano? Eu não vou depois raspar e retirar os adesivos e colar outro. Eu não vou fazer essa cagada. O Cloud9, apesar de eu ter gostado muito, não sei se eu quero aplicar aqui, velho. Fiquei em dúvida. Inclusive, eu tenho várias outras skins no meu inventário sem adesivos. Então, se vocês quiserem, eu posso colar adesivos em todas. Deixa aí nos comentários algumas ideias. O Eternal Fire é um que eu achei que ficaria bom, mas até que não gostei tanto. Ele some muito. E agora eu vou ter que chegar numa decisão, porque o último sticker aqui que eu pensei em colar seria o holográfico da Luminosity Game. Mas eu acho que ele estragaria um pouco a skin, cara. Galera, eu tô meio em dúvida entre 2 stickers pra aplicar aqui na minha Glock. O que eu gosto muito dela é esse elemento azul, cara. Essa água azul, que é exatamente da mesma cor da minha luva. Eu gosto muito dessa Glockzinha. Foi minha primeira Glock no CS e eu decidi comprar ela de novo quando eu vendi a minha Glock Fade. E aqui do lado do CT eu tô com essa USP, como eu falei pra vocês, com 4 Cloud9. E eu não quero repetir esses adesivos na Glock, eu quero algo diferente. Esse sticker da mouse seria um sticker que eu gostaria de aplicar, porque ele tá muito bonito no CS2. Mas eu acho que ia focar muito no vermelho da skin, não no azul. O Eternal Fire é um sticker que tem bastante desse azul que eu procuro, mas não é um azul tão claro quanto da minha luva e da minha faca. Não sei, esse sticker aqui não me convenceu. A opção mais provável, e eu vou apostar nela, é o Copenhagen Flames, que além de ser um sticker de fogo, ele tem exatamente as cores vermelhas e azuis que tem na minha Glock. Eu acho que vai ficar perfeito esse sticker aqui. Sem contar que ele tá com efeito holográfico sensacional no CS2, mano. Olha isso. Então pronto, tá na hora de aplicar alguns stickers aqui nessa Glock. Acho que vai ficar muito bom. Vamos conferir o resultado em game. E agora não tem mais volta. Eu decidi esse sticker aqui da Copenhagen de anti-wear porque eu achei melhor com a minha Glock. Vamos lá aplicar o primeiro. Chique, hein, mano? Vai ficar muito top, velho. Tá ficando bom, mano. Tá ficando bom. Aplicar o terceiro aqui de cima. E vamos finalizar com o último sticker holográfico. Vai ficar muito bom esse craft dentro do CS, eu tenho certeza. Tá aqui, galera. Vamos tirar a prova real. Vamos ver se ficou bom ou não. Craft. Ah, eu gostei, cara. Eu gostei. Eu acho que vem bem ao encontro do que eu gosto, tá ligado? Que é fogo, que é água, gelo. E ficou muito legal, porque ficou uma skin diferenciada. Não é uma skin comum, tá ligado? Um pouco exclusiva, digamos assim. Não é qualquer um que tem. E eu achei bom. Sem gastar 1 milhão de reais.
com adesivos de 4x a 2014. Galera, além de tudo, essa daqui é a Glock Water Elemental. Tem o menor float do mundo com esse adesivo aplicado. Como vocês podem ver aqui, ó, 0.002 é exatamente a nossa. E eu acho que ficou muito bonita no CS2, que era o grande objetivo. Ter uma skin bonita e barata, sem gastar muito, que tá fantástica no CS2. Que eu vou me divertir muito jogando com ela, tenho certeza. E vale aí pra vocês uma ideia, né? Pra ver que não precisa gastar tanto pra criar skins lendas no CS. Qual a próxima skin você quer que eu crie? Deixa um comentário, dá uma ideia. Manda aí os adesivos que você acha legal. E eu vou pegar umas skins do meu inventário e vou colar mais adesivos nela. A gente vê no próximo vídeo. Um abraço. Falou. Melhor crash de CSGO. 100.gg. Com 100% de bônus no primeiro depósito. Milhares de skins disponíveis. Use o cupom LUGIN e garanta 100% de bônus no seu primeiro depósito. E todos os futuros depósitos têm 30% de bônus com o LUGIN 30. Link na descrição.